Bonita, pessoal, essa tardezinha aqui, ó. Graças a Deus já tá enchendo o nosso rio aí, os barcos tudo ali. E essa praia linda aqui de frente de casa. Minha casa logo ali em cima. Vou ter que dar uma limpada aqui nessa frente aqui, ó, que tem muito mato. Mas infelizmente esse ano não vou poder, porque a pessoa que me ajudar não tá. Mas no ano que vem, se Deus quiser, isso aqui vai estar limpinho. E essa praia aqui, ó, vai estar limpinha. Aqui eu vou mandar limpar, porque fica na frente da minha casa. Fica de frente da minha casa, aliás. E graças a Deus, pessoal, tá enchendo o nosso rio, tá enchendo. Olha isso. Tá enchendo esse rio maravilhoso aqui. Glória a Deus, né, pessoal? Vai voltar tudo normal, porque Deus é bom o tempo todo. Ele viu o que